O técnico de multimédia é um profissional qualificado apto a exercer profissões ligadas ao desenho e produção digital de conteúdos multimédia e a desempenhar tarefas de carácter técnico e artístico com vista à criação de soluções interativas de comunicação. Conhecer e desenvolver produtos multimédia interativos, captar, digitalizar e tratar imagens, som e texto, editar conteúdos com vista à criação de soluções de comunicação, integrar conteúdos utilizando ferramentas de autor, programar aplicações multimédia, animar objetos para aplicação de multimédia, desenhar conteúdos multimédia. Fotógrafo e videógrafo, designer gráfico, web designer, criador de ambientes virtuais, animador 2D, modelador e animador 3D, gestor de redes sociais, produtor e gestor de projetos multimédia, programador de aplicações multimédia, misturador de som e imagem, técnico de animação de multimédia.